O SBT irá transmitir dois jogos da Copa América para todo o Brasil nesta semana. Eu te conto tudo isso e muito mais daqui a pouquinho. Então, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Antes de começar o vídeo, venho aqui pedir a sua ajuda. É muito importante que você faça a sua inscrição aqui no nosso canal, se ainda não for inscrito. Então, se você não for inscrito ainda no nosso canal, clica aqui no botão embaixo para se inscrever, ativa as notificações e deixe também o seu like para ajudar o nosso trabalho. Feito isso, vamos agora para o vídeo de hoje. Muito bem, pessoal, como vocês leram aí no título, o SBT irá transmitir dois jogos da Copa América nesta semana. Transmissão para todo o Brasil, com narradores diferentes em cada jogo. Diferente dos últimos anos, a TV Globo só passava jogos do Brasil na Copa América em TV aberta. E os jogos, outros jogos das outras seleções como Argentina, Equador, Peru, Uruguai, enfim, era apenas no Sport TV. Já na Copa América deste ano, o SBT transmite os jogos do Brasil e irá transmitir outros jogos da Copa América e de outras seleções a não ser a seleção brasileira. E os diretores do SBT tinham prometido, quando adquiriu o direito de transmissões, que não iria passar só os jogos do Brasil. Iria passar os jogos do Brasil na fase de grupo, todos os jogos, no mata-mata, e além dos jogos do Brasil no mata-mata, iria transmitir outros jogos de seleções importantes. E isso vai acontecer neste final de semana. Vou mostrar para vocês agora os jogos que o SBT vai passar nessa semana e também as narrações. O SBT transmite na sexta-feira, dia 2 de julho, Brasil e Chile, partida válida pelas quartas de finais da Copa América. A bola rola às 21 horas. Essa partida terá narração de Théo José, comentários de Mauro Betti e também do pentacampeão Edmilson. A arbitragem fica por conta da Nadine Bastos. Jogo muito bom na seleção brasileira, hein? O desafio mais importante até então e a seleção mais forte que o Brasil pega nessa Copa América. A outra partida é entre Argentina e Equador, válido também pelas quartas de finais da Copa América. A Argentina de Messi, que na última partida simplesmente destruiu a Bolívia. O jogo está marcado para o dia 3 de julho, num sábado, às 22 horas. A narração dessa partida será feita por conta de Luiz Alano, comentários de Mauro Betti e também Nadine Bastos. O SBT procura um comentarista convidado para fazer essa partida também. Com isso, Luiz Alano fará sua estreia na Copa América narrando jogos pelo SBT. Muitas pessoas em jogos anteriores, até mesmo do Brasil, vinham pedindo a narração do Luiz Alano, vinha pedindo para ele narrar os jogos do Brasil, mas o narrador titular da TV é o Théo José. E o Luiz Alano narrou jogos da Copa Libertadores da América deste ano, a fase de grupos, vários jogos de Flamengo, Atlético Mineiro, Internacional, e agora fará sua estreia na Copa América narrando uma partida entre Argentina e Equador, válida pelas quartas de finais da Copa América às 22 horas. Então, recapitulando tudo, sexta-feira, 2 de julho, Brasil e Chile, narração de Théo José, comentários de Mauro Betti, Edmilson e Nadine Bastos. E no sábado, às 22 horas, dia 3 de julho, Argentina e Equador, narração de Luiz Alano, comentários de Mauro Betti, Nadine Bastos na arbitragem, e o SBT está correndo atrás de fechar com um comentarista convidado. Você gostou da escolha do SBT, dos jogos e também das narrações em cada jogo? Comenta aqui embaixo que eu vou ler a sua opinião. Muito bem, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, um vídeo rápido, curto, só apenas para informar vocês. Se você gostou desse vídeo, já sabe, deixa o seu like. E também, se você é novo aqui no nosso canal, inscreva-se para não perder mais nenhum vídeo, beleza? Até a próxima!